A Câmara de Vereadores de Pato Branco está convidando a comunidade para audiência pública para o debate sobre a criação da Guarda Municipal nesta segunda-feira às 19 horas no plenário da Casa de Leis. Depois do lamentável episódio em uma escola pública de Santa Catarina que resultou na morte de crianças, o debate sobre segurança pública aflorou nos municípios de todo o Brasil. A audiência foi proposta pelos vereadores Rômulo Fagion e Claudemir Zanco. A criação da Guarda Municipal pelos municípios está prevista na Lei 13022 de 2014. Ali estão os princípios que prevêm o patrulhamento preventivo e a atuação na preservação da vida, segurança patrimonial dos bens públicos com subordinação direta da guarda ao prefeito municipal. A lei determina que no caso de uma cidade do porte de Pato Branco, o número de guardas não poderá ser superior a 0,3% do número da população, que, no caso de Pato Branco, é de 100 mil habitantes, resultando num efetivo máximo de 300 guardas municipais. A lei também autoriza os guardas municipais a portarem armas de fogo. No caso de uma cidade com o porte de Pato Branco, os guardas teriam autorização para utilizar armas de fogo apenas quando estiverem no expediente de serviço. Bom, depois do que ocorreu né, nesta questão das escolas, é importante o debate da possível criação, então, da Guarda Municipal. E a gente quer convidar a população de Pato Branco para se fazer presente, para tirar todas as dúvidas. Nós teremos a presença do capitão Feitosa. Ele que implantou a Guarda Municipal em vários municípios do estado do Paraná, traz a sua bagagem, a sua, a sua experiência é, em implantar a Guarda Municipal nos municípios e vem debater com a gente a possibilidade da cidade de Pato Branco também ter a sua Guarda Municipal. Depois do criminoso episódio em Santa Catarina, o prefeito Robson Cantu suspendeu a cobrança do estar do centro e direcionou os agentes do Depatran para auxiliar na segurança das escolas municipais. O decreto expira na próxima semana e, após, o município teria assinado para a contratação de uma empresa terceirizada de vigilância. O problema está no custo estimado para isso: cerca de 6 milhões de reais. O aspecto financeiro seria também o maior empecilho para a criação de uma guarda municipal, na avaliação do chefe do Depatran, Coronel Robertinho Dolenga. Embora o município tenha essa competência de criar o órgão ele tem que analisar sobre o aspecto é, financeiro, técnico, o que isto irá impactar em relação a custos financeiros para o município, porque é, impinge ao município ao criar o órgão criação de cargos, de funções, é, a estruturação de um órgão com viaturas, equipamentos, armamento, fardamento, instrução, habilitação ou seja, é uma, é uma atividade é, que custa muito. Muito ao município, e eh, ao ser criada, a, ela deve ser instituída a médio e longo prazo em face todas essas necessidades.